finding space. Shomurodov! Tagging a level. This one, not with a tame effort in the first half, but this one was absolutely lashed past Sommer, who would have seen it late. Time do futebol italiano. Na Inter ele também tem que esperar aí as suas oportunidades e começa jogando como reserva. Time do futebol italiano. Na Inter ele também tem que esperar aí as suas oportunidades e começa jogando como reserva.